Neida. Neida, não sei o nome completo. Olha, deixa-me primeiro dizer muito obrigado por teres aceito conversar connosco. Primeiro porque já é um assunto que já é público, porque está nas redes sociais. E a coisa, quando cai nas redes sociais, vazou e todo mundo aceitou. Mas é importante que a gente esclareça, é importante que a gente perceba, porque há pessoas que dizem que vocês é oportunista, está a ser oportunista nesta história toda. Neida, é isso? Sim. Neida, conte-nos tudo. Conhece o Lima, António Lima, como é que conheceu o Lima, quanto tempo de relação e como é que isto terminou? Conheci na ilha no ano passado, em janeiro. Conhecemos no Bahia Mall. Eu estava lá a almoçar. Ele olhou para mim, veio para a minha mesa. Começamos a relação, sim. Daí namoramos janeiro, fevereiro, março, abril. Ele ia à minha casa. Era uma relação séria. Relação séria, sim. Ele ia à minha casa, eu também ia até ao serviço dele, eu conseguia ir para lá. Até o serviço? Sim. Já sabiam que esta esposa é a namorada do Lima? Não, não sabiam, porque entrava da nossa maneira, mas eu era a namorada dele, sim. Sim. Então, em junho, eu fico grávida. Eu digo, Lima, eu estou grávida. Em junho do ano passado. Do ano passado. Portanto, deixa-me perceber. Vocês conheceram-se no ano passado de janeiro, isto no Bahia Mall, ok? Você estava a almoçar, o Lima olhou para si e disse: uau, que linda preta moçambicana! E pum! Começa a relação. Começou a relação, sim. Ok? Sim. Portanto, estava tudo bem, era uma relação perfeita. Ele vinha à sua casa, vocês saíam, estava tudo bem. Estava tudo bem, sim. Até que. Até que em junho, né, fiquei grávida. Eu disse a ele, estou grávida. Ele, se estás grávida, é melhor ficar. Eu, tá bom. Fiquei. Espera, tu disse que tu ficas grávida em junho. Fiquei grávida em junho, sim. Okay. Então, quando fico grávida, eu disse a ele, estou grávida. Ele disse, tá bom, vamos ficar. Qual é o problema? Não tem problemas. Ficamos. Em junho, julho, agosto, setembro, ele ia à minha casa. Eu também ia à casa, ao serviço dele, tudo. Tava na paz, na paz. Então, dia 20 de novembro, ele completa. Espera, segura aí, não perca fim de pensamento. Aí está exclusivo aqui no show do Fred. Portanto, a Neida, não é? Sim. Neida conta em primeira mão exclusiva aqui no show do Fred, que, portanto, foi parceira do Lima. O Lima é esse que vai aparecer na tela. O famoso Lima, o português Lima. Portanto, começam uma relação, conheceram-se Bahia Mall, começaram uma relação. Portanto, 6 meses depois, ela diz ao Lima que estava grávida. E, por sua vez, o Lima não contestou. O Lima disse, olha, vamos ter essa criança, porque eu gosto de si. E ela concordou. Portanto, dia 20 de novembro, a caminho de um ano. Sim. Da vossa relação. Sim, da nossa. Então, dia 20, vou te fazer uma surpresa. Onde queres que eu faça a surpresa? Eu te vou fazer no Sultan. Como é que é? Beach. Não Sultan Beach. Como é que é? No Hotel Pulana. Okay. Então, no aniversário do Lima, dia 20 de novembro. Novembro. Então, ele disse: tá bom, mas isso calhou numa sexta-feira. Então. Na sexta-feira não deu. Ele disse, sábado é melhor, porque é melhor, fica dia 21. Então eu fui para o hotel, cheguei, paguei com meu dinheiro, com meu trabalho. Sim. Não posso fazer, falar, mas tenho meu trabalho. Tenho... Não, fica à vontade, mas é importante que eu fale tu, diga o que tu faz, qual é o teu trabalho. É importante que vocês saibam aqui. Você sabe que as pessoas interpretam tudo mal, fica à vontade. Eu sou farmacêutica, sim. Ok. Sim. Então, sou farmacêutica, tenho minha farmácia, a farmácia do meu pai é minha farmácia, sim. Okay. Sim. Então, dia 20, você faz lá uma surpresa? Faço uma surpresa para ele, né? Dia 21, vou para lá, pago, não sei o quê. Então, eu digo, Lima, vem lá para aqui, para o Hotel Pulana, não sei o quê. Quero fazer uma surpresa para ti, é melhor que venhas para aqui. Ele disse, tá bom, aí de vir, 20, 21, aí de vir. Ok. Às 20, ligo. Lima, vem lá, já está na hora, não sei o que, pode vir ter comigo. Já estavas com quantos meses de gravidez? Estava com 6 meses. Seis meses, sim. Então ele diz, eu agora, espera, de onde estou a fazer umas coisas na empresa, não sei o que. Ok, fiquei lá no hotel pulando. Então,
Até 21, 22 eu ligar, o telefone desligou, o telefone. O Lima, sim. Eu, o que se passa? Fiquei toda, comecei a ligar para minha mãe, amigas, não sei o que. Deixa eu perceber. Os familiares sabiam que você tinha uma relação com o Lima? Sim, sabiam. Ah, portanto, era uma coisa oficial? Sim, já era oficial, não é? Mamá, papá! Sim, conheciam ele como meu namorado. Você foi lá, apresentou, tenho aqui mamá, está aqui o Lima, é o meu namorado? Namorado, sim. Ah, é? Sim. Ele ia lá em casa dos familiares? Ia, sim. Até tem uma foto, estamos ali com familiares. Vamos mostrar. Portanto, agora, quando te percebes que o Lima desligou o telefone, você liga para os familiares a comunicar? Ligo para os meus familiares, sim, a comunicar. O Lima não me atende o telefone, não sei o que é, não sei o quê. Ele desliga o telefone. Fiquei chateada, dormi sozinha naquele dia no Hotel Pulano. Ah, alugaste o hotel? Sim, para ele. Sim. Ah, portanto, a surpresa no Hotel Pulano era você. Oh, que era? Você pagou o quarto tudo? Sim, foi isso. Sim. Então, no dia seguinte, acordo de manhã, vou para lá, levo meu carro, vou para o serviço dele, na MCM. Chego lá, tento falar com ele. Lima, o que se passa? Quero falar contigo, vamos lá conversar, não sei o quê. Ah, Neida, estou com problemas graves, eu não sei o quê, não sei. Quando um homem fala isso, o que tu tens que fazer? É só olhar e acreditar, sim, esperar, isso é bom. Que vou ficar em casa, quando quiseres, vais falar comigo. Ok. Ele... Era novembro, dezembro. Alguém me liga, uma minha amiga, me via grávida. Ai, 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 ai. Segura aí! Segura, meu! Era novembro, dezembro, uma amiga liga. Olha, eu vos amo, mas está na hora de despedir. Eu volto amanhã. Continua amanhã. Viram? Seguramos aí na volta aqui. Na panelinha. Segura aí. Novembro, dezembro, uma amiga liga. Uma amiga liga. Uma amiga liga. Que é isso? Então, Fred tem mania. Calma lá, mas é assim mesmo. Vocês me amam, me odeiam ao mesmo tempo. Vocês não sabem porque é que eu segurei. A reportagem ainda está em edição. Calme, segura aí. Em novembro, dezembro, uma amiga ligou, é? O que é que a amiga disse? O que é que a amiga revelou? O que é que a amiga da Nélia revelou? Amanhã, quando for em ponto, às 16 horas, vamos ver a